Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, Além da Notícia. Neste vídeo vamos falar sobre a reabertura dos trabalhos do Supremo Tribunal Federal. Peço que compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e marque seus amigos, familiares e admiradores. Vamos ao vídeo. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Fux, disse nesta segunda-feira, 2 de agosto, que o diálogo é o maior símbolo da democracia. Na abertura da sessão, no período da tarde, Fux fez um discurso para defender o respeito às instituições. Nunca é tarde para o diálogo e para a razão, enfatizou. O presidente do STF também disse que a independência e a harmonia entre os poderes devem ocorrer dentro dos limites constitucionais. Fux afirmou ainda que o regime democrático precisa sempre ser respeitado. Ele mandou um recado tanto para o presidente Bolsonaro quanto para o ministro e seu colega Luiz Roberto Barroso. O ministro, que é presidente do Tribunal Superior Eleitoral, tem subido o tom contra o governo, através de campanhas agressivas de mídia. Bolsonaro é acusado de propagar fake news e liderar um movimento contra a democracia. Tudo isso porque tem defendido o voto impresso e auditável. A rádio Jovem Pan reagiu energicamente ao pedido de quebra de sigilo bancário feito pelo relator da CPI da pandemia, senador Renan Calheiros. Sem qualquer justificativa plausível, Renan pede que o sigilo da emissora seja quebrado para, segundo ele, investigar uma pessoa cuja identidade não revela, supostamente ligada a um certo gabinete do ódio. A emissora disse, através do seu locutor oficial, Joseval Peixoto, que a medida tem por objetivo intimidar e censurar o jornalismo da rádio. Jornalistas e órgãos de defesa da liberdade de expressão se manifestaram em favor da emissora. Quero mandar um abraço especial a todos os nossos espectadores e agradecer aos internautas pelos quase 40 mil inscritos. Agradeço também pelo 500 mil de visualizações do último final de semana em nossos diversos vídeos do canal. Muito obrigado a todos e vamos em frente. Deixe o seu gostei, se inscreva no canal e ative as notificações do sino. É Tony Rodrigues, Além da Notícia.